precisa pular lá em PEC. Valeu, galera. Agora vamos pro vídeo. Eu vou fazer aquele bug do L gato. Falar sério pra vocês, ele que é chato, tá, galera? Você que é bucho? Aqui o pai é... Aqui o pai é mestre, tá bom? Ele lá é ouro. Você é bucho. Você é bucho. Você é bucho. Você é bucho. Mestre. Oi? Olha o que aqui, ó. Tô. Se eu tocar em coquetel, como é que eu vou voltar agora? Agora você já é. Agora é a música que eu vou. Hã? Ela tá fazendo o que você quer aqui. O que é isso, gente? É um bicho. Graças. Eu não sei se você está vendo o vídeo, mas agora eu vou passar. Tem um mulher morrendo? Claro, chegar aqui sem arma. É bem música. Tô sem arma, tô sem nada. Eu vou entrar aqui, mas tem um cara que não tem medo. Olha aqui, ó. Não deu tiro pra ele, não deu tiro pra ele. Agora aqui é uma matriz, né? E aí tá pra ele. A gente vai pra cá, amiga. Não, não tem busca não. Hã? Bota com a foto da bicha, não fica adianta não. Se vocês não deram, não sai do partido. Não sai é mais. Você tá muito tempo jogar comigo, meu filho. Hã? Você tá muito tempo jogar comigo, você perdeu. Agora é o gato, não é áudio mais não, né? É? Agora é o gato, não é áudio mais não. Ah, a áudio não tem que contratar não. A gente ia pagar muito caro no jogador. Nem guilda, nem a pior guilda do mundo tá querendo contratar o senhor. Meu nome é meu Deus do céu. Eu vou ligar pra quem reclamar. Não reclamo isso não. O que foi? Meu filho não quer pegar não. Seu quê? Meu filho? Eu não sei se é o único que morre. Depois você volta pra contar a história. Vamos ver.
Deus. Coitado. Corre mesmo, agora que eu vi. Cara, morreu com medo, briga. Eu não sei o que vocês me perguntam. Dá um boca preta. Quer gravar minha vida, briga? Não, já sei. A minha tá melhor que aquela que eu escrevo. A parte tá lendo. Tem medo que eu tô com a vida. É, meu, isso é bem louco. Sai fora, mulher. Obrigado, onde tá? O que que tem? Ô, a boneca é muito grave, cara. Obrigado, tem que ficar local, briga. Tem que ficar local. Eita, filho, quem morreu? Quem morreu? Matou. Eu tô na cama. Você dá tudo, os caras que matei tudo que é gelo. Os caras sabem que vai morrer, tá? Mas com gelo não vai ficar, não. Eu tô com 7 gelo. Que porra, hein? Pô, mano. Olha o outro que tem parado, cara. Esse cara é... Thank you.
Viu? É. Dois. Ajuda! Talvez chama o drop aqui. Não, é um cara que não é muito que não, briga. Tem um cara que chama o drop aqui, eu vou ver. Então foi isso, galera. Ah, que isso?